E aí galera, vamos começar mais um vídeo aqui com Bilingo Paredão. Olha, Bilingo Carrapato. Vamos fazer as apresentações, ó. Carrapato. Aqui é meu Carrapato. Ali é Bilingo Paredão. Mas enfim galera, vamos começar esse vídeo aqui mostrando o som, galera. Vocês sabem, né, que aqui no canal tem dias que é carro baixo, tem dias que é suspensão a ar, tem dia que é carro fixa, tem dia que é suspensão a rosca, tem dia que a gente já fala de som. Tudo que envolve som, na verdade tudo que envolve carro, tudo nessa área automotiva, a gente vai encontrar aqui no canal. A gente só não fala ainda de carro turbo, de carro de performance, porque a gente ainda não teve oportunidade. Mas um dia que a gente tiver oportunidade, a gente vai falar. Quem sabe até você se inscrevendo aí no canal, a gente crescendo, ganhando uma boa remuneração aqui no YouTube, a gente consiga fazer um projeto de cada coisa, um projeto de performance, um projeto do carro baixo, um projeto de som, e tudo um pouco vocês vão encontrar aqui. Mas vamos lá, vamos dar continuidade pro vídeo. Quem já é velho no canal sabe que a gente fez a cabeça dele para montar o som, né? Exatamente. O som tava parado. Aí ele me chamou para me apresentar a radiola dele depois de forrado. Porque tem vídeo aí no canal desse som no carro agora sem forro. Aí agora tá forrado e com LED, ó. Quem quiser perguntar, na verdade eu vou já adiantar logo para vocês, né? Essas LEDs aqui digitais e tá usando a central de VU. Aqui a central. Aqui a central. Não tá ligado aos módulos, só tá ligado, só os alto-falantes, né, que já tá com a instalação feita, a LED feita, os alto-falantes já no lugar, mas não tá tocando. Mas tá aí, ó. Ó, ficou bonito, né? Tá usando dois tornados de 15, de 5.000, e tá usando dois High Power de 900 RMS, de 12. E aí ele tava me apertando a minha mente, né? Pra eu vir filmar esse som aqui que ele tá preparando. Que tá usando dois 5600 de 18. 3 900 de 12. 3 médios 900 RMS de 12. 4 cornetas 505 Triton e 3 Twitter. O certo tinha que ser 4, né? 4, é porque a outra não chegou ainda. Então a outra não chegou ainda. Os módulos tá aqui. Ó, um 5.000, um 8.000 para os 2 graves, 5.000 para os 3 médios. Ali deve ser corneta. E aqui Twitter. Esse som vai pro barco agora. Esse som aqui vai para um barco. Aí você vê, né? Que é o som que vai pro barco. Olha o tamanho da caixa de grave. Essa caixa de grave aqui tem quanto, mano? Qual das? Azul? 1 metro. 1 metro, né? 1 metro de comprimento. Lembrando que aqui é 2 tornados 5600 de 18 e ali é 2 5.000 de 15. Mas ficou top, viu, galera? Ficou top. Ficou lindo o som. Em breve a gente vai ver esse som tocando aí. Mas, aqui ainda não tá as cornetas, né? Não tem a parte ainda de corneta. Aqui só tá as caixas de voz e grave. Tá sem corneta ainda. Não, apesar que ali vai ser corneta e TI. Não tá nenhuma das duas aqui ainda. Olha o Robocop aí em cima. Ah, tá. Aqui é o Robocopzinho que ele disse que é Robocop, que vai se transformar em Transformers. Ele tá forrando ali os espelhos, né? A galera é de qual? É do seu som ou do meu? Do seu som? Dizendo ele que sabe forrar, né? Ele disse que foi ele que fez tudo aqui, galera, mas na realidade foi eu que fiz.
Eu bolei toda a estratégia pra ele fazer, dei toda a ideia e aí ele só deu a mão de obra. Não foi não, Beth? Nem sua mulher acreditou. Eu não acreditou que... Eu tô mentindo, né, Carrapato? Ai, né? Não sei, foi Se ela, ficar diz- calada. se ela falar alguma coisa, ela não dorme em casa, coitada. Isso é. Tá, Tá bom, mas fazer ele me dormir. Mas vamos ver, né? Se a gente consegue ver esse som tocando logo. Deixa eu terminar esses pedidos aí pra gente ver como é que vai ficar. Depois que eu botar os espelhos das cornetas aqui. Aí eu mostro pra vocês. Mas tá lindo, hein? Eu daqui também, né? Quando ele for fazer a instalação, a gente vai acompanhar pra ver esse som tocando. Galera, tudo que envolve meio automotivo, eu sou meio que apaixonado. Gosto muito de som. Gosto de carro baixo, carro original. Quer dizer, original não. Tem que ser mexido em alguma coisa. Mas vocês sabem, né? Que aqui no canal, tudo que eu gosto desse meio, eu mostro pra vocês. Todo projeto de amigos, seja de som, seja de do que for. Sendo um carro, eu mostro pra vocês. Então, se inscreve no canal, galera. Dá uma ajuda, faz esse canal crescer aqui. Que é dessa forma que vocês vão estar me incentivando a estar gravando mais conteúdos pra vocês. Então, se inscreve aí, não perde tempo não. Vai lá, dá um like, se inscreve, faz tudo que puder aí pra ajudar a gente a crescer esse canal aqui. Ah, parte de alimentação desse som tem essas duas baterias aqui, ó. Vai aumentar, velho? Vai manter essas duas? Vou botar 4 de 105. Pronto, mas ele disse que vai botar umas 4 baterias de 105. Não, eu vou tirar essa e botar 4 de 105. Ah, vai tirar essas aqui e vai botar 4 de 105 amperes. Mas, pra quem não sabe, né, a linha é uma de 220 e a outra é de quanto? 180? Ou 150? 180. Uma de 220 ali embaixo, essa maior ali, ó. E essa de cá é de 150. Aí, galera, ó. O homem tá montando até o Robocop dele aí. Esse aqui é Robocop 2 ou Robocop 1? É o 3. É o 3, né? Pintou o centro do cone de branco e as bordas de preto, dizendo aí que ele é o diferenciado do momento. É o Brian. Aqui, galera, já tá encerrando a parte de LED. Aí ele vai fazer o que? Já fez o LED da TI, vai fazer o LED dessa corneta aqui. Lembrando, tá sem as duas TI e tá faltando uma corneta. Mas eu ainda vou mostrar pra vocês ainda nesse vídeo toda a parte de LED feita dessa caixa. Dessa caixa de cá, a parte de LED também já foi feita. Porém não vai ter como mostrar pra vocês nesse vídeo esses LEDs funcionando. Vou deixar para no vídeo que esse som estiver todo montado. Vou já mostrar pra vocês o LED funcionando e ele tocando. Mas esse daqui, vocês vão ver o LED todo funcionando ainda neste vídeo. Então só espera aí. Provavelmente nos próximos takes já o devo estar mostrando pra vocês o LED todo funcionando. Lembrando, todo LED aqui é controlado por uma central V1. Finalmente a gente vai ver esses LEDs todos funcionando. Vamos ver, né? Vamos ver se o instalador vai passar um teste. Olha, quando ele tá mexendo no som dele, ele capricha, né? Um dos outros eu já não garanto. E opa, colando positivo com negativo, ó. Claro. Ó. A luz fica mais forte. Que armengue, viu? Mas dizem que aí com armengue que tudo funciona. Pois é. Vamos ver. Sheila, você acha que vai dar tudo certo de primeira? Não. Não? Por causa dessa palavra. Cadê, velho? Liga na bateria, velho. Ou se eu liga sem precisar da bateria? Precisa não, porra. Energia eletrostática aqui ali. Energia solar. É. Mas energia solar precisa de uma bateria. Ou não, várias.
Vim Maria, uma discoteca, é? E aí, Xá? E essa discoteca? Nossa. Ficou bonito, velho. Bilinho paredão tá só. Tenho que tirar o chapéu pra você. Você pode não prestar pra várias coisas, mas pra isso você prestou. Ai, ficou massa. Meteu o Robocop aí, ó. Vamos montar aí pra mostrar a vocês como é que o som dele vai tocar, ó. Ficou bonito. Tá que soltar ali. Aí, desgraça, vai. Ai. Tá bem. Peraí, miséria. Começou garra, ó. Que amor. Peraí, miséria. Que carinho imenso. Não, deixa eu fechar aqui pra poder tirar foto. Ô Chico, venha parabenizar a E com no seu céu. essa ratoeira. Tô fudido com o Thiago. Tá colado, moral. É. Pelo amor de Deus, não tinha nem como o cara. Bota o negócio armengado aí, tá vendo aí? Ih, rapaz. Porra. Tiago, Tava colado também, hoje. Não culpa o cara, não. cantou o som do Olha lá que armengada. Na falta de parafuso o cara usa cola. Tá bem. Cola não é coca gata. Rapaz. Bota pra tocar, né? Não é som de cara. Galera, enfim, né? Já mostrei pra vocês o LED como tá. Agora só me resta encerrar o vídeo. E se tudo der certo, essa semana esse som ainda toca. Ou não, né? Depende somente do dono. Vai aqui, ó. tocar, vai tocar, vai tocar. O som tá pronto, modo duro. Mas o som tá pronto. Então, meus lindos e lindas, meus fãs aqui, ó. Ó, meus fãs, Carrapato, Bilingo e Abandonado, Rastrofete, Abandonado. Enfim, galera, vou encerrar o vídeo por aqui. Eu vou estar editando esse vídeo agora. Hoje é o que? Uma segunda-feira. Vou estar editando agora. Eu vou estar postando agora, exatamente agora também. Vai ser tudo jogo rápido. Então peço a vocês que se inscrevam no canal, dê like, ajude o canal a crescer, porque eu preciso da ajuda de vocês para o canal crescer. Caso vocês tenham alguma dúvida, tenham alguma curiosidade, queiram saber de alguma coisa, é só comentar que eu vou tentar responder todos os comentários. Sempre respondo, posso demorar, mas respondo. E fui, galera. Espero encontrar todos vocês nos próximos vídeos aí do canal. Agora ficou tocando.